os vídeos desse canal, desses caras, se resumem eles a fazer casa no meio do nada, no meio da selva, entendeu? E sem equipamento, sem máquinas, sem nada. Vai observando como é que é bem detalhado. Agora eles estão cavando, né, para poder fazer a estrutura da casa. A casa é feita assim, ó, tudo sem material nenhum que a gente é acostumado hoje em dia. Somente e aqui isso aí, ó. A única ferramenta que eles têm é essa ferramenta que está na mão deles ali. E eles vão lá, cortam árvores que estão ali à volta também, tudo natural. E vão fazendo a casa deles aos poucos. Cortaram madeiras menores e estão fazendo as colunas da casa. Olha como é que eles vão ajeitando. E é um trabalho muito perfeito, parece até que é trabalho de arquiteto, com engenheiro, com maquinário, com tudo, só que é tudo feito à mão e por eles mesmos, você vê que só tem eles trabalhando. Agora possivelmente estão fazendo o piso da casa. E é uma casa grande, ó. Aquilo ali é cipó, né? Faz a amarração das madeiras. E os canais deles se resumem a isso. Fazer esses tipos de casas. Fazem até piscina com escorrego. Impressionante. E agora estão fazendo um telhado. É muito legal isso que eles fazem. Muito legal mesmo. Aproveita e já segue a página aí, segue o canal. E já deixa aquele like aí. O que você acha desses caras e desses vídeos que eles fazem? Será que eles ganham muito dinheiro com isso? Será que são eles que administram o dinheiro? Então, estou reforçando a estrutura da varanda. Fazer uma escada, ó, tem até escada. Escadinha para entrar na casa. Cara, é muito maneiro. E no meio do nada, você vê que no meio do nada. No meio do nada. Tudo feito. As árvores, isso aí agora são os bambus. Pega bambu, aí corta no meio, ó, faz o furo com aquilo ali e pega com uma madeirinhazinha mesmo. Não é nem pé que eles usam, eles fazem as madeirinhazinhas onde pegam e ó, o martelinho deles são. Tudo é feito natural. Já fizeram o piso do segundo andar. Agora vamos pro primeiro. É muito legal isso, né? Fala aí, quanto tempo você acha que eles fazem essas casas? Chuta aí quantos dias. Chuta aí no comentário quantos dias demora pra fazer essa casa. Ó, tudo feito da mesma forma. Ó, e é tão seguro que eles ficam andando em cima tranquilo. E quanto tempo deve durar também essa casa aí? Porque vai pegar sol, chuva. Acho que não deve durar o quê? Um ano, mais ou menos, 1 ano e meio? Olha que cara muito maneiro, né? Eles pegaram tipo o conceito de casa da árvore e ó, fizeram até janelinha. Conceito de casa na árvore e levar a sério. Vocês acham que vai ficar só nisso? Não vai ficar só nisso não, tem muito mais coisa aí.
Será que aquilo ali já é o telhado? Ou vamos subir mais? Olha que bonitinho. E é tudo bem detalhado, ó. Tudo bem detalhado, tudo bonitinho. Não é nada feito de qualquer jeito. Então, além de a gente fazer, né, uma boa estrutura, eles ainda decora e deixa tudo lindo. Agora estão fazendo o reboco, né? Aqui nós chamamos de embolso, mas aí é o reboco. Para fortalecer mais, né? Acho que fazendo dessa forma deve durar mais uns 2, 3 anos. Ou não, né? Porque o reboco vai secar e vai trancar, né? Então vai... Pode durar muito, mas deve ter vários vazamentos. Ó, rebocando a casa toda, rebocando o piso, rebocando as paredes. E é tudo feito à mão, você vê, ó, tudo feito à mão. Mas também, como são coisas limpas, né? Lá como o solo é limpo, não tem risco de cortar a mão nem nada, então acho que é mais tranquilo. Aquilo ali, acredito eu que seja piscina. Ó, acho que é piscina. Nem balde eles têm. Tipo, o balde é o mínimo, né? Mas nem isso eles têm. Não tem não, nem isso eles usam, né? E vai eles agora começar a decorar a casa. Já tá bem seco já, ó, o reboco. Será que o piso em volta da piscina vai ficar estilo deck? Vai ficar estilo de deck. A régua deles é um pedaço de bambu. Como que será que deve ser a conversa deles para fazer a casa? Como é que deve ser desenhada? É verdade? Será que eles conversam com uma equipe? Eles têm engenheiro, têm arquiteto? Agora já fazendo o estilo tijolinho. Que tijolinho de parede. Ó, a casa toda. Quantos dias já estão nesse momento aí, né? Agora será que eles já vão pra pintura? Era bom deixar gramadinha do terraço, cara. Os caras são muito bravos, né? Ó, tudo bonitinho, gramadinho. Cara, que impressionante. Caramba. Ah, deixou o terraço aqui gramadinho. Agora vai fazer a parte de fora. Até as gramas também são bem cortadinhas, perfeitinho. A janelinha tá ali ainda. É fazer a porta ainda, a janela. E a piscina já tá pronta. Agora vamos fazer a parte da pintura. Como que deve ser essa pintura aí? O que deve pegar para fazer essas pinturas? O que você acha? Vai pegar plantas, pegar certo barro, esse tipo de barro aí. Tem vários tipos, várias cores de barro, né? Não é só o vermelho. Vamos misturar com água. Agora fazer a janela. Onde eles pegam água. Já começar a encher a piscina? Já começar a encher a piscina.
Olha o balde deles. Será que se eu enchesse ali pelo lado não ficaria mais fácil, não é? Ao invés de dar essa volta? Não sei mesmo. E você vê como é que eles pisam de uma forma que nem mexe, nem trepida, nem treme, nem nada a casa. Continua normal, ó. E são duas pessoas, vamos dizer, ali na faixa de uns 50 quilos. Aí eu preciso terminar de encher a piscina. Igual tomar um banho, né? Sem vazamento, sem nada. Cara, esses caras são impressionantes. Impressionantes. Vai pegar um salzinho. Aí. Vai regar a planta? É, tô regando a planta. Aí bem, tô regando a planta. Os matinhos. Acho que quando crescer vai destruir a casa, né? Mas acho que o intuito é ficar assim mesmo, só pra gravar o vídeo. Você moraria no lugar desse? Fala se você tem a coragem de morar no lugar desse. E eu não tenho coragem não. Mas aí você tem um espacinho pra você plantar tudo quanto é tipo de coisa, dependendo do solo, né? Aproveita, segue a página aí, segue o canal, curte e nos vemos no próximo vídeo.